E aí, pessoal, beleza? Hoje vamos tentar um joguinho um pouquinho diferente do que vocês já estão acostumados aqui no canal. Não é Battle Royale, não é RPG, não é jogo de fase, não é Beat Up, não é Resident Evil. É um jogo que eu joguei muito na minha infância. Na época eu até era bonzinho, agora eu não sei a que fim vai levar. Até porque eu não lembro os comandos, os controles são diferentes. International Superstar Soccer Deluxe! Mas a versão do Mega Drive. Versão do Mega Drive eu joguei muito, porque eu era o único dos meus amigos que tinha a versão de Mega Drive, né? Todo mundo tinha a versão de Super Nintendo. Vou tentar jogar uma partida aqui pra ver. Olha, realmente eu não lembro nada, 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 nada. Vou jogar um open game só pra testar, eu contra o computador, é claro, né? Vou dar chance aqui. Esse aqui é de seleções, eu obviamente com o Brasil, vou pegar a melhor que tiver. Vou tentar pegar uma piorzinha pra jogar aqui, vou jogar contra o Marrocos aqui. O Marrocos tem uma defesa meio fraquinha. Eu não lembro, vou pegar um campinho bom aqui da Espanha. Tempo bom. Meus bonequinhos tudo bom. Tudo massa, eles vão ser aleatório. Não vou ser sacana de botar as coisas tudo no mínimo. Formação change. A única coisa que eu me lembro realmente das minhas formações aqui, assim, ó, 4-3-3 era o que me ajudava. Beleza, vamos sair. O time do Brasil não tem muito o que eu escolher, né? Todo mundo bom, o Aleixo tá ali, o Cícero Gomes Branco, entre outros. Vamos voltando, vamos tentar jogar. Vou tentar jogar. Eu realmente não lembro os comandos. Tô tomando meu cafezinho. Pode ser que seja um desastre, mas eu vou tentar. International Superstar Soccer Deluxe. Deluxe, né? Do Mega Drive. Espero que esteja rodando tudo bem para vocês aí. Vamos fazer. Vou dar uma guiazinha. Estamos no telão, juizinho ali. Perdemos, tá? Escolher o campo. Saiu com a bola. Tá, vamos tentar lembrar. O A corre. O B passa. Da carrinho. Ah, esse aqui da carrinho. Vamos correr. Se esse aqui dá carrinho, ele também cruza. Ai, qual que dá? Qual que chuta? Ai, qual que chuta? Vamos ver, esse aqui corre. Ai, ainda tô tentando lembrar. Ah! Pera aí, rapaz, qual que é? Acho que o Z, acho que era o Z que fazia o chute. Ah, pera. Ah, lembra. Pera aí, eu que tô me atrapalhando aqui. Pera. Cadê meu boneco? Ah, eu tô tentando lembrar qual é o botão. Que eu fiz para o botão passar? Ah, aqui a vantagem é os carrinhos, né? No Mega Drive era difícil de acertar um. Preciso arrumar um controle de Mega Drive USB. Ah, cadê meus bonecos? Eu tô usando os comandos do PS2, eu não sei se tá fazendo certo. Ah, caramba. Ah, eles só fazem cruzamento esses times. A vantagem é que esses timezinhos ainda são ruins, né? Então dá tempo de aprender. Configurar os controles para ficar do melhor jeito possível. Olha o que chuta, caramba! Ah não, pera aí, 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 deixa eu arrumar esse bagulho. Vamos tentar agora, vamos tentar agora. Ah, paiou. Ah, descobri o botão. Descobri o botão do chute. Agora vocês estão ralados na minha. Agora vocês estão ralados na minha, rapaz. Ah!
Peraí, que caiu o cruzamento. Cruzamento do Cortez do Grêmio, para não acertar um, desgraçado. Aí, agora. Ah, saiu! Vamos repreender, vamos reaprender, vamos lá. Ronaldo! Ixi! Aleijo! Olha aí, ó. Ah, pá, tem as mães que tem que lembrar assim. É que vocês não viram que eu mexi, eu configurei o controle de Mega Drive, tá três botão, que chuta no Z não existe o botão de chute, daí eu arrumei. Cara, tinha um gol de encobrida. Só eu sabia fazer isso aqui no. Bom, na minha turma, né? Porque minha turma jogava no Super Nintendo, não tinha esse gol. Eu vou ver se eu consigo fazer agora. Tinha um esqueminha pra fazer gol de encobrido. Ó. Ah! É o cruzamento. Tem que acertar o cruzamento assim. Tuc, só um cruzamentinho. Já resolve. Eita, pô. Ah, corre, patilha! Não vou nem me estressar. Olha aí, rapaz. Go kick. Eita, pô. Ih, refugou, deu uma pra trás. Aí, agora vai, agora vai. Tá. Eu ainda tô meio enferrujado. Acho que, mas eu vou acertar esse gol de cruzamento. Ai, corre por aqui! Nossa senhora, foi uma falta. Já você barrou. Yellow Car! Eu joguei muito pouco a versão do Super Nintendo, porque era muito ruim, né, do Super Nintendo. Mas na de Mega Drive, a vantagem de ser o dono do console é que ninguém me ganhava, era impossível. Não tinha, porque eu sabia todas as técnicas, né? Corre, Ferreira, agora vai. Injury time é os acréscimos, né? Ah, chegou muito perto. Eu vou fazer esse gol de cobrida, rapaz. Vocês vão ver o golaço que vai. Isso é coisa mais linda. Ah, maldito, tirou a bola. Ladrão! Ladrão! Ah, onde isso? Volta aqui! Toma, maldito! Agora vocês vão ver. Ah! Eu sabia fazer o gol de cruzamento. Eu cruzava do meio campo, a bola ia. Bonequinho de cabeça. Claro, não vai ser no primeiro jogo que eu vou lembrar todos esses bagulho, né? Bora lá. Segundo tempo! Grande clássico! Brasil e Marrocos. Ih, rapaz. Free kick. É, saindo. Vamos expulsar o Alejo, justo ele. Poxa vida. Tá pra trás. Ah, vai, goleiro. Credo, goleirinho. Não me assusta. Agora vai. Eu não gosto de atacar pra esse lado. Você faz essa segunda cobrida. Vai por aqui. Ó. Yes! Go! Go! Segunda cobrida irritava muito os meus amigos, porque eles não conseguiam fazer. Tem que ter uma certa sensibilidade no dedo ali, ó. Corta pro lado, toca pro do meio, dá uma caminhadinha só assim, ó. Puff! E o mais legal desse gol de cobrida é que ele não conta como chute a gol, porque é o botão de cruzamento. Então tinha vezes que eu fazia 10 a 0 e tinha só 3 chutes a gol. Ó. Na trave, no travessão. E eu tô tão perdido aí nos botões aqui, rapaz. Eu tenho que comprar um. Pessoal, se alguém souber um controle de Mega Drive USB, me avisem. Eu me perco muito. Nos controles de Prey. Ó.
Mais um, mais um. Chega de olho cobrido. Chega de olho. Agora vou tentar fazer um de cabeça. Vamos ver se vai dar tempo ainda. Olha que goleiro pastel, rapaz. Errei junto. Erramos juntos. Ah, tá louco. O botão de chute também atravessado. Quase gozei de cabeça. Legal que o Brasil tem um vermelho no meio do peito, né? Será que é buraco de tiro que estão jogando no Rio de Janeiro? No foul. Na trave! Cadê meus jogadores pra cabeçar a bola? No meu time! Longo! Aí agora vai, vocês estão ralando na minha. Ó, vou tentar fazer aquele cruzamento do meio campo. Ah, os bons tempos acertar. Cadê o jogador? Cadê o buraco? Olha ali os jogadores achando que o jogo é piscina. Vocês estão no jogo errado, rapaz. Mergulha é. Ih, rapaz, vou tomar. Não, não posso tomar. No foul. Quase fiz pênalti ali. Agora vocês estão lascados na minha. Ah, coisa meio tipo goleiro. Eita, pô. Para de me enganar. Aí, rei saco. Golaço! Golaço de Aleixo! Ângulo, chutou pra frente, mas a bola foi pro ângulo. Cara, era muito legal irritar meus amigos jogando esse jogo. Que eu ganhava, nos outros eu perdi. Na verdade, tinha 3 jogos de futebol, todos de Mega Drive, que eu ia bem. Que era esse, o FIFA 95, mas o FIFA 95 eu gostava de tirar as faltas e dar um. Ele tem um botão, uma combinação que ele fazia um empurrão. Que ele fazia uns empurrão. Eu gostava de fazer eles voar longe, os jogadores no FIFA. E tinha um outro que era tipo, era um, bora, era um basicão. Eu não vou lembrar, tá? Se alguém souber qual jogo é. Que ele tinha a visão de cima. Só via a parte de cima das cabeças dos. Era um soccer alguma coisa, né? Porque era de futebol, né? Mas não ia ser voleibol. Mas a visão do campo. Ah, droga. A visão do campo era de cima. E era muito difícil. E eu consegui fazer gol, eu fui campeão algumas vezes. E o FIFA 95, que era o que eu tinha. Ah. Falhou. Tá bom, mas pelo menos foi uma vitória tranquila. Está sendo, né? Aí, vamos tentar fazer mais uma, deixa eu ver. Cadê? Ah, eu vou começar, tá maldito. Olha aí, rapaz, manda um olhazinho. Ah, fala sério. Ah, eu queria fazer aquele gol de cabeça. Passou pelo goleiro, foi o jogador ali. Nossa senhora. Se você tem o seu atacante ruim, mande nos comentários. Foi ele que errou o gol. Não fui eu, foi eu. Longo. Eita, é legal os mergulhinhos, né? Esses mergulhinhos é bom demais. Race. Ainda dá tempo do último ataque? Não dá tempo. Puta farol. Ah. Vou até deixar o Arrascaeta aqui. Tinha um botãozinho que ele fazia a lambretinha, né? Aê! Time out! Ó. You win! Cara, jogava muito. E muito bem, diga-se de passagem, né? Na época de infância. Agora foi pra quebrar o galho, né? Peguei o time mais forte contra o time mais fraco.
Alejo, Gomes e Alejo. Percebo que tem 7 chutes, mas aqueles gols de cobrida não contam como chutes. Isso aqui é o mais legal, coitado do Marrocos, não chutou nenhuma. Essa foi uma lembrancinha do International Superstar Soccer Deluxe do Mega Drive. A versão do Super Nintendo é bem mais rápida e o formato de fazer gol, o jeito de fazer gol é diferente. Espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado por quem acompanhou até aqui e até a próxima.